que somos deixa as cores da expectativa e reveste-se das cores que celebram o Deus que vem ao nosso encontro, assumindo a carne humana para que a nossa carne se revista da luz divina. É este o mistério anunciado desde os tempos antigos que toma lugar na história concreta da humanidade, que afinal, desde os tempos antigos, se viu iluminada pelo nascimento do Deus conosco, aquele que salva, Jesus Cristo. Jesus Cristo encarnado pelo Espírito Santo no seio da Virgem Santa Maria, feito homem. De pé, voltamos-nos para o centro e escutamos o anúncio do nascimento do nosso Salvador. Dia 8 das calendas de janeiro, lua sétima. Passados inumeráveis séculos desde a criação do mundo, quando no princípio Deus criou o céu e a terra, e formou o homem à sua imagem. Depois de muitos séculos, desde que o Altíssimo pôs o seu arco nas nuvens, como sinal de aliança e de paz. 21 séculos depois da imigração de Abraão, nosso pai na fé, de Ur dos Caldeus. 13 séculos depois de Israel ter saído do Egito, guiado por Moisés. Cerca de 1000 anos depois que David foi ungido rei. Na semana 65ª, segundo a profecia de Daniel. Na Olimpíada 194, no ano 752 da fundação de Roma, no ano 42 do império de César Otávio Augusto, estando em paz todo o orbe,
Jesus Cristo, Deus eterno e Filho do eterno Pai, querendo consagrar o mundo com a sua piedosíssima vinda, concebido pelo Espírito Santo, nove meses depois da sua conceição, nasceu em Belém de Judá, da Virgem Maria, feito homem. Nascimento de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne.
nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Muy estimados peregrinos de habla hispana, el Señor esté con vosotros. Cristo nasceu, vinde, adoremos. Este era o anúncio que nos era feito e o convite, o desafio que nos era apresentado. Queremos celebrar este nascimento de Jesus Cristo. E para o fazermos da melhor forma, começamos por reconhecer humildemente a nossa condição frágil, a nossa condição de pecadores que precisam de reconhecer a sua fragilidade para acolher este Senhor que vem. Reconheçamos humildemente esta nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
Senhor nosso Deus, que fizestes resplandecer esta santíssima noite com o nascimento de Cristo, verdadeira luz do mundo, concedei-nos que, tendo conhecido na terra o mistério desta luz, possamos gozar no céu o esplendor da sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Para aqueles que habitavam nas sombras da morte, uma luz começou a brilhar. Multiplicaste a sua alegria, aumentaste o seu contentamento. Rejubilam na vossa presença como os que se alegram no tempo da colheita, como exultam os que repartem despojos. Vós quebraste, como no dia de Madiã, o jugo que pesava sobre o povo, o madeiro que ele tinha sobre os ombros e o bastão do opressor. Todo o calçado ruidoso da guerra e toda a veste manchada de sangue serão lançados ao fogo e tornar-se-ão pasto das chamas. Porque um menino nasceu para nós, um filho nos foi dado. Tem o poder sobre os ombros e será chamado Conselheiro Admirável, Deus Forte, Pai Eterno, Príncipe da Paz. O seu poder será engrandecido numa paz sem fim, sobre o trono de Davi e sobre o seu reino, para o estabelecer e consolidar por meio do direito e da justiça, agora e para sempre. Assim o fará o Senhor do Universo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Hoje nasceu o nosso
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo a Tito. Caríssimo, manifestou-se a graça de Deus, fonte de salvação para todos os homens. Ela nos ensina a renunciar à impiedade e aos desejos mundanos para vivermos no tempo presente com temperança, justiça e piedade, aguardando a ditosa esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador, Jesus Cristo, que se entregou por nós para nos resgatar de toda a iniquidade e preparar para si mesmo um povo purificado, zeloso das boas obras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Naqueles dias, saiu um decreto de César Augusto para ser recenseada toda a terra. Este primeiro recenseamento efetuou-se quando Quirino era governador da Síria. Todos se foram recensear, cada um à sua cidade. José subiu também da Galileia, da cidade de Nazaré, à Judeia,
à cidade de David, chamada Belém, por ser da casa e da descendência de David, a fim de se recensear com Maria, sua esposa, que estava para ser mãe. Enquanto ali se encontravam, chegou o dia dela dar à luz e teve o seu filho primogênito. Envolveu-o em panos e deitou-o numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria. Havia naquela região uns pastores que viviam nos campos e guardavam de noite os rebanhos. O anjo do Senhor aproximou-se deles e a glória do Senhor cercou-os de luz e eles tiveram grande medo. Disse-lhes o anjo: não temais, porque vos anuncio uma grande alegria para todo o povo. Nasceu-vos hoje na cidade de David um Salvador, que é Cristo Senhor. Isto vos servirá de sinal: encontrareis um menino recém-nascido, envolto em panos e deitado numa manjedoura. Imediatamente juntou-se ao anjo uma multidão do exército celeste, que louvava a Deus, dizendo: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. The angel said to them, "Do not be afraid, for behold, I proclaim to you good news of great joy that will be for all the people. For today, in the city of David, a Savior has been born for you, who is Christ and Lord. And this will be a sign for you: you will find an infant wrapped in swaddling clothes and lying in a manger." Alors, l'ange leur dit: ne craignez pas, car voici que je vous annonce une bonne nouvelle qui sera une grande joie pour tout le peuple. Aujourd'hui, dans la ville de David, vous est né un sauveur qui est le Christ, le Seigneur. Et voici le signe qui vous est donné: vous trouverez un nouveau-né emmailloté et couché dans une mangeoire. Mmh.
Palavra da salvação. Caros peregrinos aqui presentes e todos aqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação, hoje nasceu o nosso Salvador. Esta é a boa nova desta noite. No menino do presépio, contemplamos perplexos e maravilhados o nosso Salvador. Esta noite de Natal é por isso uma noite especial, marcada pela alegria de nos sabermos amados por Deus, marcada pela irrupção da luz de Deus que vem iluminar-nos, marcada pela paz que o Deus menino nos vem trazer. Esta noite é noite de alegria, porque hoje nasceu o nosso Salvador. Esta é a boa nova, a bela notícia que enche de alegria esta noite santa de Natal. Este foi o anúncio com que iniciámos a nossa celebração. Este anúncio festivo foi prolongado pelo salmo responsorial que cantámos. Este foi também o anúncio jubiloso dos anjos no Evangelho. Anuncio-vos uma grande alegria. Nasceu-vos hoje um Salvador, que é Cristo Senhor. É por isso que esta é uma noite de alegria. No nascimento de Jesus em Belém, experimentamos a imensa ternura de Deus para conosco. Na simplicidade do relato evangélico de São Lucas no Evangelho, como na contemplação dos nossos presépios, que neles se inspiram, transparece esta imensa ternura e o amor desmedido de Deus para conosco. No presépio contemplamos este Deus que se faz próximo, próximo de nós, que vem ao nosso encontro porque nos quer mostrar o quanto nos ama. E é desta certeza de que somos amados por Deus que brota a alegria desta noite de Natal e a alegria deste tempo festivo. Essa alegria que o profeta Isaías descrevia na primeira leitura que escutámos, dizendo que Deus multiplica a nossa alegria, aumenta o nosso contentamento e nós rejubilamos na sua presença. Esta é uma noite de alegria, mas é também uma noite de luz, porque hoje nasceu o nosso Salvador, Jesus Cristo, Senhor, que é a luz que vem iluminar-nos. E por isso, o profeta Isaías anunciava o nascimento de Jesus na primeira leitura como uma manifestação de luz. O povo que andava nas trevas viu uma grande luz. Para aqueles que habitavam nas sombras da morte, uma luz começou a brilhar. E também os pastores, no relato evangélico, se veem cercados de luz no anúncio jubiloso do nascimento do Senhor. Todos nós fazemos a experiência dramática da presença das trevas na nossa vida. Não apenas as trevas físicas, a escuridão por falta de luz, que nos faz tropeçar, que nos impede de ver, que nos torna inseguros. Mas, sobretudo, essa experiência existencial de trevas, quando não vemos o sentido da nossa vida, quando nos parece que a nossa vida não tem saída, que não há solução para os problemas, dificuldades e dúvidas que enfrentamos.
Todos, num momento ou noutro, fazemos esta dolorosa experiência da escuridão nas nossas vidas. Fazemos a dolorosa experiência da falta de luz. E somos, por isso, convidados a acolher esta luz de Deus que nos vem na noite de Natal. É que Jesus vem precisamente como luz capaz de nos iluminar, capaz de nos mostrar os caminhos que devemos trilhar. O Natal é festa de luz. Aliás, expressa nas iluminações natalícias sinal festivo e de alegria. No menino do presépio, encontramos essa luz que nos reconcilia connosco próprios, que nos conduz a Deus, que nos mostra caminhos de realização e de sentido para a nossa vida. Mas esta noite de alegria e de luz é também noite de paz, porque hoje nasceu o nosso Salvador, Jesus Cristo, Senhor, Príncipe da Paz, que vem trazer-nos uma paz sem fim, como profetizava Isaías. Pelo seu nascimento, Deus concede-nos a paz como um dom, conforme cantaram os anjos no anúncio aos pastores e conforme cantámos também nós. Glória a Deus nas alturas e paz. Paz na terra aos homens, por Deus amados. O Natal é festa de paz. É Deus que nos oferece a paz. E esta paz que Deus nos oferece em Jesus Cristo, o menino do presépio, significa salvação. Esta paz sintetiza todos os dons de Deus. Dá-nos serenidade, concórdia, união, harmonia com Deus, com os outros e connosco próprios. O Natal é festa de paz. E esta paz tem tanto de dom como de tarefa. Isto é, esta paz é um dom oferecido por Deus no menino Jesus do presépio, mas é também missão que nos é confiada. De nós depende construir também esta paz e difundi-la. No menino do presépio, Deus identifica-se com os pequenos, com os deserdados, com os pobres, com os refugiados, com os doentes, com os que estão sós. Acolher a paz como dom e assumi-la como tarefa implica da nossa parte atenção concreta aos outros, implica da nossa parte solidariedade e partilha, implica ajuda desinteressada aos que mais precisam. Nesta noite que é de alegria, de luz e de paz, brota dos nossos lábios e do nosso coração uma profunda gratidão a Deus que nos ama a ponto de nos cumular de tais dons. Mas brota igualmente a consciência aguda da necessidade de acolhermos no nosso coração e na nossa vida este Deus que assim nos ama. Um místico cristão, Ângelo Silésio, dizia: ainda que Jesus tivesse nascido 1000 vezes em Belém, de nada me serviria isso se não tivesse nascido em mim. E aqui é que se põe o problema. É que, de facto, Jesus nasce. É isso que celebramos no Natal. Mas a pergunta é se nasce em nós. Se estamos dispostos a acolhê-lo, se estamos disponíveis para acolher a sua alegria, a sua luz, a sua paz. Porque, de facto, de nada serve que Jesus tenha nascido 1000 vezes em Belém se não nascer na nossa vida. E Jesus nasce na nossa vida na medida em que nos deixamos inundar pela alegria grata,
na medida em que nos dispomos a deixar-nos guiar pela sua vontade e iluminar por ela, na medida em que nos tornarmos construtores de paz à nossa volta, estando especialmente atentos uns aos outros. Só assim podemos acolher este Deus que vem. Só assim o nosso Natal terá sentido pleno. Caros peregrinos, nesta noite, que é de alegria, de luz e de paz, contemplemos no menino do presépio o nosso Salvador. Contemplemos nele a ternura e o amor de Deus para conosco. E disponhamo-nos a acolher-no na nossa vida, para podermos dar frutos de alegria, de luz e de paz. Desejo-vos a todos um Santo Natal. Ao proclamarmos as verdades da nossa fé, de forma solene, diremos o mistério da encarnação. Nesse momento, ajoelhamos e cantamos com alegria: e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Professemos juntos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio no só Senhor Jesus Cristo, Filho unigénito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede o Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, na hora em que a boa nova anunciada pelos anjos leva a alegria ao coração de tanta gente, oremos por toda a humanidade, cantando com toda a confiança. Ilumina, Senhor, a terra inteira.
pelo Papa Francisco, pelos bispos, presbíteros e diáconos e por todos os fiéis que celebram este Natal, para que sintam grande alegria em seus corações, oremos. Pelos exilados, os refugiados e os sem-abrigo, para que encontrem nesta noite de Natal quem lhes abra a porta e estenda as mãos, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. For the needs of our community, that during this Christmas season, we would bring the light of Christ to everyone. Seigneur, que ta lumière réchauffe le cœur des gens qui sont tristes, seuls, abandonnés, qui perdent l'espoir et le sens de la vie en ce jour de fête, oremus. Por todos nós e pelas nossas comunidades paroquiais, para que o Filho que nos foi dado nesta noite nos torne acolhedores e generosos, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Deus nosso Pai, que nesta noite fizestes nascer da Virgem Mãe o Salvador prometido há tantos séculos, por vossa bondade, dai-nos a graça de o reconhecermos em cada ser humano. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Aceitai, Senhor, a nossa oblação nesta noite santa de Natal e fazei que, pela admirável permuta destes dons, participemos na divindade do vosso Filho, na qual está em vós a nossa natureza humana. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte, pelo mistério do Verbo encarnado, nova luz da vossa glória brilhou sobre nós, para que, contemplando a Deus visível aos nossos olhos, aprendamos a amar o que é invisível. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Thank you.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, e todas as criaturas cantam os vossos louvores, porque dais a vida e santificais todas as coisas, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, com o poder do Espírito Santo. E não cessais de reunir para vós um povo que de um extremo a outro da terra vos ofereça uma oblação pura. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos a noite santíssima, em que a Imaculada Virgem Maria deu à luz o Salvador do mundo, humildemente vos suplicamos, Senhor, santificai pelo Espírito Santo estes dons que vos apresentamos, para que se convertam no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos mandou celebrar estes mistérios. Na noite em que ele ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, abençoou, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, abençoou e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da paixão redentora do vosso Filho, da sua admirável ressurreição e ascensão aos céus, e esperando a sua vinda gloriosa, nós vos oferecemos em ação de graças este sacrifício vivo e santo. Olhai benignamente para a oblação da vossa Igreja. Vede nela a vítima que nos reconciliou convosco. E fazei que, alimentando-nos do corpo e sangue do vosso Filho, cheios do seu Espírito Santo, sejamos em Cristo um só corpo e um só Espírito. O Espírito Santo faça de nós uma oferenda permanente, a fim de alcançarmos a herança eterna. Em companhia dos vossos eleitos, com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e gloriosos mártires, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos, por cuja intercessão esperamos sempre o vosso auxílio. Por este sacrifício de reconciliação, dai, Senhor, a salvação e a paz ao mundo inteiro. Confirmai a vossa Igreja na fé e na caridade ao longo da sua peregrinação na terra, com o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos os bispos e ministros sagrados e todo o povo por vós redimido.
Atendei benignamente às preces desta família que vos dignaste reunir na vossa presença. Reconduzi a vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos dispersos. Lembrai-vos dos nossos irmãos defuntos e de todos os que morreram na vossa amizade. Acolhei-os com bondade no vosso reino, onde também nós esperamos ser recebidos, para vivermos com eles eternamente na vossa glória, por Jesus Cristo nosso Senhor. Por Ele concedeis ao mundo todos os bens. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo Jesus e meu. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em meu lugar, mas dizei uma palavra.
Irmãos e irmãs, no Deus que habita no meio de nós, foi no profundo silêncio que Deus quis habitar no meio do seu povo. E é também em silêncio que damos graças. Nesta noite santíssima, em que Deus abraça a humanidade. Nesta noite santíssima, em que Deus abraça a humanidade, são tantos os motivos para dar graças. Como diziam os padres antigos, nossos pais na fé, nesta noite alegram-se os santos porque se aproxima a vitória. Nesta noite alegram-se os pecadores porque lhes é oferecido o perdão. Nesta noite alegram-se todas as periferias, porque todos são chamados à vida. Há uma só voz nesta noite santa. Demos graças por este grande mistério e digamos, Deo gracias, graças a Deus. Oremos. Senhor nosso Deus, que nos dais a alegria de celebrar o nascimento do nosso Redentor, dai-nos também a graça de viver uma vida santa, a fim de podermos um dia participar da sua glória. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, podemos acomodar-nos por um breve instante, apenas para algumas informações. Amanhã, aliás, hoje, continuaremos a celebrar o Natal do Senhor, solenidade maior desta quadra natalícia. Durante este tempo, nas missas oficiais, será dada a imagem do Menino Jesus a beijar, como hoje também faremos no final da celebração. Informamos a todos que a oferta que trouxermos se destina à Cáritas para a ajuda às vítimas dos incêndios que assolaram o nosso país ao longo deste ano. No próximo dia 31, domingo, na parte da manhã, celebraremos a festa da Sagrada Família. Faremos, nas missas desse domingo, a promessa do amor familiar.
À noite, às 22 horas, aqueles irmãos e irmãs que quiserem passar o final do ano aqui no Santuário de Fátima, estão todos convidados. Às 22 horas, celebraremos a Santa Missa, uma missa de ação de graças aqui nesta Basílica, para agradecermos ao Senhor tantas graças recebidas neste ano que agora vai terminar. No final da celebração, encaminhar-nos-emos em procissão para a Capelinha das Aparições e aí celebraremos os Mistérios do Rosário, recitaremos os Mistérios do Rosário. Às 0 horas tocará o carrilhão de forma solene e faremos a entrega da nossa vida, consagrar-nos-emos ao Imaculado Coração de Maria e trocaremos, obviamente, um gesto de paz. Estamos todos convidados. Nesse dia não haverá o Rosário das 21h30. Como há pouco informávamos, as celebrações do Natal do Senhor terminam com um gesto de veneração. Veneramos a imagem do Deus Menino. Seja para nós este gesto o assumir que queremos tomar o seu exemplo e iluminar a nossa vida a partir do seu nascimento. Deus está de facto no meio de nós. No final desta celebração, depois da bênção, teremos oportunidade de beijar a imagem do Menino Deus. Faço agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. I'm going to bless now the religious objects. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da Virgem Santa Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Deus de bondade infinita, que dissipou as trevas do mundo com a encarnação do seu Filho unigênito e fez resplandecer esta noite santa com o seu nascimento glorioso, afaste de vós as trevas do pecado e ilumine os vossos corações com a luz da sua graça. Amém. Deus, que enviou os anjos para anunciarem aos pastores a grande alegria do nascimento do Salvador, encha de alegria as vossas almas e faça de vós mensageiros do seu Evangelho. Amém. Deus, que pela encarnação do seu Filho reconciliou consigo a humanidade, vos conceda o dom da sua paz e do seu amor e vos torne um dia participantes da Igreja Celeste. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.